Olá pessoal, sou o Marcos Ferreira de Ribeirão Preto e vou fazer um docinho bem moderno para vocês agora, fácil, com rendimento muito grande. Se de repente você tiver uma encomenda, você pode estar fazendo aqui o docinho rapidamente, rende bastante, todo o material você acha com facilidade. Então eu vou pegar chocolate branco de boa qualidade, leite condensado. Lembrando, esse docinho não tem ponto. Você vai levar ele ao fogão. Quando derreter lá no fogo, o leite condensado se misturar com o chocolate, você pode já finalizar. Não existe ponto. Então, vou mexer. Derreteu tudo, aí nós vamos colocar os outros ingredientes para dar sabor. No caso, nós vamos fazer com laranja. Tá? Nós vamos colocar laranja, picadinho, glaçada, fácil de achar. Tá ok? E vamos pôr também uma essência. Então, primeiro vamos lá ao fogo para derreter. Não existe ponto, ok? Prontinho. Levamos ao fogo. O chocolate derreteu junto com leite condensado. Como eu disse, não tem ponto. Agora nós vamos colocar uma carga, que hoje eu estou usando laranja cortadinha, glaçada, pode ser morango, kiwi, nozes, amêndoas, avelãs, uma infinidade de produtos e de sabores. Para aproveitar, vamos saborizar com uma boa essência de laranja. Vamos mexer, misturar. Agora nós temos uma forma específica para você moldar. Mas caso você não tenha, você pode cortar os quadradinhos. Essa forma aqui, ela foi forrada com plástico, não gosto de forrar com papel alumínio. Então nós vamos agora despejar todo esse conteúdo aqui e vamos levar para a geladeira pelo menos uma meia hora. Ela vai endurecer, porque ela vai esfriar, aí nós vamos cortar e decorar para vocês. Agora pessoal, nós vamos usar uma folha de transfer. O que é um transfer? É uma folha onde tem um desenho feito com manteiga de cacau. Nós vamos derreter um chocolate cobertura e vamos colocar aqui em cima. Só que tem um detalhe, nós não vamos deixar esse chocolate endurecer, porque nós vamos cortar com esses cortadores e empurradores e ele tem que perder o brilho. Eu vou espalhar o chocolate, deixo aqui do lado, ele vai perder o brilho. Na hora que ele perder o brilho, eu vou vir marcando. Aí sim, eu levo para a geladeira, quando ele secar totalmente, eu tiro para decorar os nossos fudges. Olha lá, cobertura derretida, nós vamos colocar essa cobertura aqui na folha de transfer. Cuidado para você não ficar espalhando demais, porque como o chocolate ele está quente, ele vai tirar todo o desenho do nosso transfer. Aí na hora que você tirar, ele vai estar borrado. Então nós vamos deixar aqui do lado, você percebe que ele tem um brilho. Tá ok? Ele tem um brilho, ele vai perder esse brilho para eu marcar. Se ele endurecer muito, o que vai acontecer? Na hora que eu for cortar, ele quebra inteirinho. Então vamos deixar aqui do lado até que ele perca esse brilho. Beleza. Olha lá, o nosso fudge de curaçao, ele já deu uma endurecida. Com o cortador, nós vamos agora modelar os nossos fudges. Vamos apertar, gira. Com o empurrador, nós vamos tirar o fudge aqui do nosso molde. Ok? Então, vamos fazer mais um. Olha lá, vamos tirar. Ok? Nós temos aqui o nosso transfer, que nós vamos cortar com o mesmo cortador. Com o mesmo cortador.
Vamos tirar com o empurrador. E nós já vamos colocar em cima do nosso fudge. Cola com uma gotinha de chocolate branco e já está prontinho. Só que esse nós vamos finalizar também com uma ampola saborizante. Nós vamos pegar um licor de curaçal, vamos apertar e nós temos aqui o líquido dentro da nossa ampola saborizante. Assim nós terminamos o nosso fudge de curaçal. We'll be right back.